aí, trilheiros e trilheiras, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que você está assistindo isso. Nós estamos aqui hoje em Aracaju, Sergipe. A chuva deu uma trégua, uhul! E a gente trouxe a galera para fazer um tour rápido pela cidade. Todo mundo tirando fotinha, sendo feliz. E é essa a vida, galera. Deus abençoe a todos. Fica aí com a gente, não esquece. Eu sou Patrícia Costa, eu tô na trilha vertical. Emery Robson, oh, glória a Deus. Aqui no mercado municipal Augusto Franco, em Aracaju, Maceió. Comprou o que aí, Arthur? Muita castanha! Muita! Olha só, galera! E Caleb? Caleb não comeu nada, gente, por isso que ele é assim, não tem barriga. Barraca? É amendoim e cia. Fica no mercado Albano Franco, vizinha Costa da Carne.
Isso, gente, as melhores castanhas, viu? Olha só, galera. Agora a gente vai lá ver o outro lado, que é a parte do artesanato, meu povo. Vamos lá dar uma olhadinha bem legal e vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? Um beijo de máscara. E aí, trilheiros, hoje é domingo, é lockdown aqui em Aracaju, então a parte interna do mercado de artesanato a gente vai ficar devendo, tá bom? Mas agora a gente tá voltando ali para o Antônio Franco para ver se a gente acha uma cachaça como, Arturo? É uma cachaça pro prêmio da cachaça do ônibus. É. Isso. O cachaça, tem que ter um nome bem engraçado, né, gente? Vamos ver se a gente acha. Vamos lá, vamos ver o que é que nos aguarda. Olá, amigo, bom dia. Bom dia, estou aqui com o molhinho de pimenta, aplicação nossa, molhinho caseiro, com as três mais ardidas do mundo. Molhinho suicida. Carolina, Butigelóquia e Escorpia. As três mais ardidas do mundo. Caiu, morreu. Aqui é só uma gotinha. Pronto, vamos lá, então. Vai querer ela com essas duas aqui. Olha só, gente, o prêmio aqui dos cachaceiros do Buzu. Olha só. E a pimenta mais ardida do mundo é pra minha tia. Ela não sente mais ardor de nada, sabe? Reclama que não tem pimenta boa. Agora a gente vai arder a boca da tia. Vai levar uma das mais ardidas do mundo. Eita. Aplicação nossa. E aí, se ela gostar, vai ter que vir aqui comprar, cara. Poxa. Onde é que a gente parou, galera? No famoso caranguejo aqui na orla. A galera tem que tirar foto, porque é um ponto assim super importante. A gente tá dando essa pausinha rápida e daqui a gente tá indo pra Lagoa dos Tambaquis. Aguarda aí, não sei se vai dar nesse vídeo ou no próximo, mas vai ter, tá bom? Forte abraço, meu povo.
relaxando um pouco na Lagoa dos Tambaquis, aqui com a trilha vertical. Olha as redes. Vou sentar numa redezinha aqui, tá? Ficar de boa. E aí, trilheiros e trilheiras, esse é o nosso segundo dia de passeio aqui pela região de Sergipe, um pedacinho da Bahia. A gente teve que dar uma adaptada por conta do decreto. E a gente encerra aqui com a Lagoa dos Tambaquis, esse lugar maravilhoso. Já nadamos com peixinhos. Se liguem que a lagoa ela não é 100% aberta, ela tem bares e aí você tem que agendar com esses bares, principalmente agora na época de pandemia. A gente sempre vem aqui pro Tempero Baiano, mas tem outras opções também aqui na Redondeza, ok? E se liga aí nas imagens, não esquece, se você ainda não curtiu, lembra de curtir, deixar aquele like que a gente aprecia, né? Compartilha também com seus amigos e deixa seu comentário. Se você tiver alguma dúvida, como chegar aqui, quer saber de alguma coisa, manda uma mensagem aí no direct. Aliás, no direct não, nos comentários aí embaixo mesmo, que a gente passa todas as dicas, tá bom? E não esquece também que nós somos uma agência de turismo, gente. A gente faz passeios em grupo, individuais. E se você quiser estar em um desses grupos curtindo com a gente, porque é completamente diferente, tá, gente? A gente leva vocês a curtir o lugar. E a gente vai junto também, tá bom? E não esquece, eu sou Patrícia Costa e eu tô na trilha vertical. Paciência tem limite. Isso dá piolho. Gente, isso dá piolho. Isso tem piolho. Pestado de piolho. Não, tua mãe da Lédia. Ai, mãe. Isso é pra tu aprender. Nunca mais tu pega piolho. Estamos aqui no mercado municipal Augusto Franco, em Aracaju, Maceió. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Isso tudo é medo, é? Vai ver os peixes? Delícia! Gente, a trilha vertical agora é internacional. Hello? Hello, everybody. Oi. Manos, acham que são os reis da parada? Americano, só pode ser. Vamos lá dar uma olhadinha bem legal. Gente, respeito não é algo que a gente possa comprar, não é verdade? Né? Ou que a gente ache por aí. Esses bichos aí, eles pegam pequenininho e botam dentro da garrafa. Cadê seus estudos?
Vou lá pagar. Como é que é, Robson? Tanta foto tirou do Chico. É chifre, é chifre. O que, Joelma? Azeite doce. É? Um bolinho pra gente entrar na água. Beleza, vamos lá. Hoje eu vou mostrar pra vocês como identificar quando o azeite não é verdadeiro, quando ele é batizado. Você quer ir fazer o que no ônibus mesmo? Pegar uma bolsinha de moeda pra gastar toda aqui. Um dos segredos mais bem guardados do tio Patinhas é o nome do seu herdeiro. Confira a seguir. Dumbela, ela entregou os filhos trigêmeos ao irmão Donald, desde então, sumiu sem deixar vestígios. Sou rica!